O programa Giro está no ar. Cultura e meio ambiente na sua telinha. Hoje mostraremos a saga dos carreiros de Damolândia. Saindo de Damolândia rumo à Trindade. São 3 dias de viagem. 3 dias de viagens com muita fé, muita poeira, muito ruído. Espero que vocês gostem dessa saga. Vem com a gente. Eu acho que esse canto do carro de boi não é um ruído, mas é um grito chamando toda a sociedade para continuarmos nesse espírito de fé que os carreiros trazem para nós. Sonhei um sonho com um mato forrado de folha, arrepiazinho, e gente partido por meio assim, sangue podia jogar com a cuia. E eu fiquei impressionado com aquele e pensei, falei, é o que Deus quiser, eu não posso deixar de ir, não. Dia de 3 dias, foi acabar o derrubado lá, um pousão assim, um marinheiro. Para terminar a derrubada da roça que eu estava fazendo para plantar café. Então, quando nós fomos derrubar o pau, ficou um tantinho assim, nós tratamos cabresto, ficou só os cabrestos por fora e o pau não caía. Aí eu falei para os companheiros, vamos largar esse pau. Eu falei, Joaquim, aquilo ali não é para mexer não, aquilo ali está uma faca de defunto. Aí já quem chegou lá, a primeira coisa que ele fez, cortou o cabeça e veio barriguda com marinheiro para cima de mim. E eles gritaram, divino para eterno. E eu, quando eu ia assim, meu, toda essa altura estrelada assim, para cair tudo em cima de mim. Eu caí de bolo assim e caiu tudo. E eu fiquei tampado só de folha. Quando o vento parou, eu abri a folha e abri o braço para os companheiros verem que eu estava, graças a Deus, estava recebendo o milagre do divino, né? Velas de encontro ao céu queimam as orações, juntam as mãos feridas, restos de sonhos, restos de um coração. Aconteceu a fé. O carro de boi, no tempo do meu pai, nós foi de carro de boi até enquanto ele teve vida. E eu continuei indo de carro de boi de diversos anos. Depois eu parei. Não sei quantos anos, mas há diversos anos eu continuei indo de carro de boi. Depois eu passei de ir a cavalo, eu sozinho. Eu era solteirão, eu ia a cavalo, assistia a festa. Do dia da festa, do domingo à noite, eu ia embora. Ah.
outras vezes também que foi, que com o irmão, inclusive o irmão do compadre Domingo também, que o carro dele quebrou na estrada, quebrou, caiu a roda no chão. Isso aí é o que mais acontece. Isso aí, se acontecer, assim, um carro quebrar, os outros, né? Está disposto, todos eles estão dispostos para ajudar, né? Carlinhos, mas ela não dá, né? Praticamente é uma irmandade mesmo que vai, né? É uma comunidade mesmo. É, a gente começa com os bezerros, né? Depois judia com eles bastante, aproveita até uma certa época. Esses meus mesmo, esse ano, já a gente vai passar isso pra gente, né? É, o destino do boi é esse, trabalhar até quando dá conta e depois fornecer a carne pro...